Isso, sente-se dando glória a Deus. A Bíblia Sagrada vai nos dizer acerca de um homem chamado Paulo, que antes da conversão era Saulo de Tarso. Ele tinha pelo menos 3 nacionalidades. Ele era hebreu, judeu e romano. E por ser hebreu, ele passou pela circuncisão do 8º dia. Por ser judeu, ele passou por um ritual chamado Bar Mitzvah. Pastor, o que é isso? Eu te explico. Todo judeu aos 12 anos de idade, ele tinha que passar por uma prova de conhecimento bíblico e por um ritual chamado Bar Mitzvah. E dentro da sinagoga, ele tinha que recitar os 5 livros do Pentateuco: Bereshit, Shemot, Vaikra, Benide e Vaidevarim, Gênesis, Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio. E seria que depois que ele recitasse os 5 livros do Pentateuco, ele já estava apto para participar de todos os cultos que aconteciam dentro da sinagoga. Em Israel, um judeu, para se tornar homem, ele não precisava ter idade, mas sim um bom comportamento, porque eles visam mais comportamento do que idade. Até porque quando a gente para observar tudo isso, a gente percebe que a maturidade não está na idade, mas a maturidade, ela se encontra no nosso comportamento. Paulo, ele aprendeu nos pés de Gamaliel. Foi um homem que se tornou muito influente diante da sociedade que ele estava. E o que eu acho interessante é que Paulo, antes de se converter, ele era uma das pessoas que mais perseguia a igreja de Deus. Flávio Joséfo vai dizer que Paulo era um homem tão ruim, mas tão ruim, que ele amarrava pessoas com cordas. E depois de amarrar pessoas com cordas, ele subia em cima do teu cavalo e saía pela cidade arrastando as pessoas por cima do cavalo. E depois que ele arrastava essas pessoas, ele pegava essas pessoas pelos seus cabelos, levantava ela para cima e dizia assim: ó, cadê o teu Jesus? Se ele vir aqui, eu vou fazer a mesma coisa com ele que eu estou fazendo com vocês. Paulo, ele sentava em uma das 72 cadeiras que existia no Sinédrio naquela época. Para quem não sabe, o Sinédrio era a cúpula que mandava em todo lugar, em toda a cidade, em todo o ambiente. Então um dia, a história vai dizer que Paulo, ele agora amarra alguns crentes, e ele vai até o Sinédrio pedir permissão para que ele viesse matar esses crentes que ele haviam amarrado. Mas a história vai dizer que enquanto Paulo está indo de um lado pedir permissão para matar, esse pequeno grupo de crente dobra o joelho do outro lado e começa a orar a Deus. Nesse dia, eles não decidiram falar com a boca, mas sim falar com os joelhos. Pastor, e qual é a diferença? A diferença é que quando você fala com a boca, você vira refém das tuas palavras. Mas quando você fala com os joelhos, não é você que fala, mas é Deus que fala por você. Era o horário da meio-dia quando Paulo chegou. E o interessante que também era o mesmo horário que a igreja estava orando. Quando Paulo chegou para tocar na igreja, a Bíblia Sagrada vai dizer que veio uma luz sobre o teu rosto, e ele caiu com o rosto em terra. Era Deus dizendo a Paulo: por mais que a igreja seja um grupo pequeno, ela ainda tem dono. Quando Deus resolve defender aquilo que é dele, ele desce para mostrar que aquilo que é dele ainda tem dono. Aquilo que é dele, ninguém pode tocar. Por mais que seja pequeno, ainda é de Deus. Por mais que não tenha aparência, ainda é de Deus. Por mais que não sabe falar, ainda é de Deus. O que eu acho interessante é que a partir daqui,
começa um processo de transformação na vida de Paulo. Paulo vai ficar 3 dias cego. E depois de 3 dias, Deus levanta um homem chamado Ananias e diz: Ananias, vai na rua chamada direita, porque lá eu tenho um homem que escolhi para mim. Eu imagino Ananias olhando para Deus na tua curiosidade, dizendo: Deus, quem é esse homem? E Deus olha para Ananias e diz: Ananias, esse homem é Saulo de Tarso. Ananias dá um pulo para trás e diz: espera aí, Deus, esse homem aí é matador de crente, esse homem aí é perseguidor de crente. Tem alguém melhor, tem alguém mais capacitado para o Senhor levantar, tem alguém mais influente para o Senhor escolher. Aí Deus olha para Ananias e diz: Ananias, para você ele não pode prestar, mas para mim é um vaso escolhido, e eu vou fazer dele uma potência na palma das minhas mãos. Quando Deus fala aqui sobre vaso escolhido, a ideia de Deus aqui é mostrar Jeremias capítulo de número 18. Você percebe que o vaso está sobre o domínio do oleiro, e quando o vaso está sobre o domínio do oleiro, ele faz o que ele quer com o vaso. Se ele quiser modelar, ele modela. Se ele quiser amassar, ele amassa. Se ele quiser colocar fogo, ele coloca. Quando o vaso está sobre o domínio do oleiro, o oleiro faz com o vaso tudo aquilo que ele quer. Sabe que Deus estava dizendo para Ananias aqui: Ananias, até 3 dias atrás, Paulo estava sobre o domínio do diabo, mas daqui em diante, Paulo estará sobre o meu domínio, e eu farei com Paulo tudo aquilo que eu quiser fazer. Deus começa aqui um processo de transformação. Pastor, e o que é uma transformação? Eu te digo, você já viu quando você pega um milho de pipoca, coloca na panela e deixa ele aquecer por um tempo? Depois dele passar por um processo de aquecimento, ele nunca mais consegue voltar ao teu estado natural. Esta foi a ideia de Deus para com a vida de Paulo. Deus queria transformar a tua vida para que nunca mais ele voltasse a ser o que era. Então eu descubro que toda pessoa que é transformada por Deus de verdade, ela nunca mais consegue voltar ao teu estado natural. O que eu acho interessante é que a Bíblia Sagrada vai dizer que depois que Paulo se encontra com Deus, Paulo começa a ter agora uma mudança de vida. Pois você percebe, analisando a tua história, que o Paulo que outrora matava crente é Paulo que agora está abraçando. O Paulo que outrora perseguia crente é o mesmo Paulo que agora está ajudando. No capítulo 16 do livro de Atos, você percebe que Paulo está com o coração tão quebrantado diante de Deus, que depois dele repreender um demônio de uma moça que estava com espírito de adivinhação e dava lucros aos seus senhores, ele vai ser preso, vai apanhar, vai ser açoitado. Todo mundo que percebeu aquela cena olhou e disse: é agora que ele vai parar, é agora que ele vai desistir, é agora que ele vai chutar o pau da barraca. Mas quando deu o horário da meia-noite, Silas olhou para Paulo, Paulo olhou para Silas e disse: se a gente ficar parado aqui, a gente só vai ficar sentindo mais dor. Então vamos combinar uma coisa: enquanto você ora eu canto, ou enquanto você canta eu oro, mas parado aqui a gente não pode ficar. E diz a Bíblia que enquanto eles cantavam, Deus enviou um terremoto na prisão, as cadeias foram quebradas, e mais uma vez o nome do Senhor foi glorificado. O que eu acho interessante é que Paulo ainda está em processos de transformação. Paulo ainda está passando pelo processo das mãos de Deus. Mas mesmo passando por processos, Deus faz várias promessas para Paulo. E no capítulo de número 27 do livro de Atos,
Deus fez uma promessa para Paulo, e Deus disse para Paulo que ele chegaria em Roma. Só que quando a gente para observar o capítulo de número 27, a gente percebe que mesmo Deus fazendo promessas a Paulo, a Bíblia diz que a viagem se torna difícil. Aqui nós descobrimos uma coisa. O que, pregador? É que o fato de Deus ter nos feito promessas não significa que as coisas serão fáceis. Você percebe que mesmo Deus prometendo, a viagem se tornou difícil. E você já parou para se perguntar o porquê Deus cumpre promessas? Eu te explico. Deus não faz promessas a você porque Ele é fiel a você. Deus faz promessas a você porque Ele é fiel à sua palavra. E quando eu faço aquilo que a palavra manda, Deus cumpre o que a palavra diz. Pastor, qual é o segredo para que eu viva todas as promessas de Deus na minha vida? É fazer o que a palavra manda. Porque quando eu faço o que a palavra manda, Deus cumpre o que a palavra diz. Perceba que no capítulo de número 28, a Bíblia diz que Paulo pega o navio para viajar. Deus já havia falado para Paulo que diante de toda essa situação, ele passaria por algumas adversidades. O navio ia quebrar, o mar ia balançar, o vento ia soprar, mas ninguém perderia a vida. Nem que fosse em pedaços, eles chegariam no propósito que Deus havia estabelecido. E assim aconteceu conforme tudo o que Deus havia falado. O vento soprou, o mar ficou bravo, o navio quebrou ao ponto de ficar em pedaços. Mas Paulo, juntamente com todos os tripulantes, chegaram no lugar que Deus queria os levar. Só que o que eu acho interessante é que quando o navio quebra, o navio não vai quebrar em Roma. Quando o navio quebra, o navio vai se quebrar em uma ilha chamada Malta. Só que Deus não fez uma promessa para Paulo que ele chegaria em Malta. Deus fez uma promessa para Paulo e disse que ele chegaria em Roma. Mas espera aí, pastor, se Deus não prometeu que Paulo chegaria em Malta, mas sim em Roma, o que ele está fazendo em Malta? Talvez a sua pergunta é a mesma todos os dias. Se Deus prometeu que ia me curar, porque eu ainda estou enfermo? Se Deus falou que ia abrir a porta para mim, porque a porta ainda continua fechada? Se Deus falou que ia salvar meu filho, porque o meu filho ainda continua desse jeito? Eu vejo as coisas acontecendo na vida de todo mundo, parece que só não acontece comigo. Eu vejo as coisas dando certo para todo mundo, parece que só não dá certo para mim. Eu vejo todo mundo romper, todo mundo chegar, eu vejo todo mundo testemunhar, mas parece que essas coisas só não acontecem comigo. Parece que Deus só não olha para mim. E eu posso falar, uma coisa é você sentir uma dor ou uma indignação, outra coisa é você expressar tudo aquilo que você está sentindo. Quantas das vezes a gente sobe aqui nesse altar e a gente sente, mas não expressa? Porque se a gente expressar tudo aquilo que a gente está sentindo, talvez 1 hora, 40 minutos de mensagem seria pouco para você ouvir tudo aquilo que a gente tem para falar. Porque uma coisa é você sentir, outra coisa é você expressar o que você sente. Tem esposas aqui que às vezes você sente a dor, mas se você fosse parar 1 minuto só com teu marido para expressar para ele toda a dor que você está sentindo, talvez ele não iria te entender. Tem mães aqui que se você fosse parar para expressar toda a dor para o teu filho,
talvez ele também não entenderia a tua dor. É por isso que muitas das vezes você prefere ficar em silêncio do que falar, porque você sabe que se você falar, se você desabafar, se você, aleluia, abrir a tua boca, nem todo mundo talvez vai te entender. E eu posso falar, tem gente que se alimenta da tua dor, tem gente que se alimenta do teu sofrimento, tem gente que se alimenta da tua angústia. É por isso que você não pode desabafar com qualquer pessoa, é por isso que você não pode falar da tua vida para qualquer um. Tem momento da nossa vida que a gente precisa ficar em silêncio mesmo, porque se a gente for falar com pessoas que não têm remédio para curar na nossa ferida, a situação, ao invés de melhorar, pode piorar mais. Então fique em silêncio. Por quê, pastor? Porque Deus sabe de tudo que você está passando. Ele entende a tua dor, Ele é o teu amigo nas horas difíceis. E eu posso falar, não é porque você está passando adversidade na tua vida agora que significa que Deus não vai cumprir aquilo que Ele te falou. Deus me trouxe aqui para dizer para alguém: as minhas promessas ainda estão de pé na tua vida, e tudo aquilo que eu falei eu vou cumprir. Se tem alguém que crê nesta palavra, levante as mãos o mais alto que você pode, abre a tua boca e libera um grito de glória a Deus agora. Procure pelo menos 2 pessoas, bate na palma da mão dela e diga para ela: a promessa de Deus ainda está de pé. Isso, fala isso para 2 pessoas. Aquilo que Deus te prometeu ainda está de pé. O vento pode soprar, o mar pode ficar bravio, o navio pode até quebrar, mas se Deus te prometeu, você vai chegar aonde Ele falou. Eu estou vendo alguém da glória aqui no altar, eu estou vendo alguém da glória aqui no meio da igreja. Se tem alguém que ainda crê nas promessas de Deus, se tem alguém que ainda acredita, abre a boca para liberar um glória do tamanho da promessa que você vai viver agora. O que eu acho lindo, o que eu acho interessante, é que a Bíblia diz que quando Paulo chegou na ilha chamada Malta, como era o nome da ilha? Como era o nome da ilha? Os moradores da ilha acenderam uma fogueira. E está aqui um problema que a igreja vive. Qual, pastor? É que antigamente a gente já trazia adoração de casa, a gente já trazia o fogo de casa. Agora a gente chega aqui e já está tudo pronto. A fogueira já está acesa. E quando a gente chega aqui nesse ambiente e vê que já está tudo pronto, a fogueira já está acesa, a gente só chega, senta e fica se aquecendo. A gente não ajuda, a gente não contribui, porque a gente já sabe que antes de nós teve alguém que entrou aqui para acender a fogueira. Quando eu era mais adolescente, nas épocas de frio, a gente sempre inventava de fazer uma fogueira. E aí a gente saía para todo lado para procurar madeira, para procurar ripa. Enquanto a gente estava pagando um preço alto, procurando madeira para acender a fogueira, os mais grandes estavam só olhando a gente procurar. Só que eles não ajudavam não. Eles deixavam a gente procurar madeira sozinho. E depois que a gente conseguia ajuntar uma boa quantidade de madeira, a gente acendia o fogo e eles vinham se aquecer. Não ajudaram em nada, mas vinha se aquecer. Às vezes acontece a mesma coisa na igreja. Tem gente que não ajuda a pegar madeira, não se esforça. Vê que a gente está aqui se esforçando para entregar um bom louvor para Deus, mas ao invés de ajudar está de braço cruzado. Vê que a gente está aqui se esforçando para entregar uma boa palavra, mas ao invés de ajudar está só olhando. Aí depois que o fogo pega, ela quer se aquecer. Eu posso falar, tem gente que gosta até de fogo, mas só gosta de fogo pronto. Tem gente que gosta até de fogueira,
mas só gosta de fogueira pronta. Mas quem já traz lenha de casa, independente de quem está pregando, independente de quem está cantando, ele continua jogando lenha, porque ele está dizendo: eu não vim para o culto para ficar de braço cruzado, eu vim para o culto para entregar. Eu posso falar? Culto não é lugar apenas de receber, culto é lugar de entregar. E eu só dou aquilo que eu tenho. Se veio só para se aquecer, eu te respeito. Mas se trouxe lenha, levante a tua mão, eu quero ver. Sabe o que está acontecendo nesses últimos dias? O diabo está tentando esfriar as nossas igrejas. E tem muita gente que está morrendo de frio. Eu vou liberar, porque antigamente não precisava de muita coisa para Deus acender uma fogueira muito grande nos nossos cultos. Não precisava, a gente já trazia fogo de casa. E quando alguém que trazia fogo pegava na mão do outro que estava pegando fogo, o outro pegava na mão do outro que estava pegando fogo, o outro pegava na mão do outro que estava pegando fogo, a fogueira acendia e a gente via cura, a gente via milagre, a gente via profecia, a gente via Deus agir. Pastor, e por que isso não acontece? É porque hoje em dia você senta e fica esperando muito de quem vai cantar, de quem vai pregar, de quem vai falar. Não joga lenha, mas o Senhor me trouxe aqui para dizer, para a fogueira acender, para esse lugar pegar fogo aqui hoje. Deus não precisa de todo mundo, Ele só precisa de um Paulo que trouxe lenha. Ele só precisa de um adorador que veio adorar. Tem alguém que veio para fazer isso aqui? Tem alguém que veio para fazer isso aqui? Olha para cá que esse peso vai sair daqui hoje. Olha para mim. O que eu acho interessante é que quando eles chegaram, a Bíblia diz que a fogueira já estava acesa. E olha para mim, sabe qual foi o motivo do porquê eles acenderam a fogueira? Pergunta com raiva, qual pastor? Está no texto. Foi por causa do frio e da chuva. Eu pergunto e você responde: frio e chuva é clima para acender fogueira? Mas quem sabe o que carrega não precisa de clima. O que você precisa entender é que Deus não faz culto, Deus recebe culto. E tem hora que a gente entra aqui e diz assim, ó, hoje o culto está pesado, hoje o culto está gelado, hoje o culto está meio fraco. E Deus está olhando para você lá de cima e está dizendo assim, ó, quem está gelado é você, quem está fraco é você, quem está pesado é você. Porque eu não faço culto, eu recebo culto. Aí a gente diz assim, não, o culto está sem clima hoje, o culto está meio pesado. Ai pastor, mas eu não gosto desse negócio de dar glória a Deus, de levantar a mão, de falar em línguas estranhas, de entrar no mistério. Porque eu gosto de chegar aqui no culto e ficar quietinho no meu canto. Eu gosto de ficar aqui só ouvindo, só levantando a mão assim, meio discreto para ninguém me ver. E eu te digo, isso é tudo mentira. Sabe por quê? Porque quando você está assistindo o jogo do teu time, você grita, você pula, você xinga o vizinho na janela. Sabe por que você não dá glória a Deus? É que você é gelado mesmo. É que você está esperando o clima para fazer alguma coisa. E crente que depende de clima para fazer alguma coisa, ele só dá glória quando alguém dá glória. Ele só levanta a mão quando alguém levanta a mão. Ele só reage quando alguém reage. Mas quem já traz lenha e fogo de casa, independente do clima, ele sabe o que veio fazer nesse culto. Pergunta para a pessoa que está do teu lado aí, você sabe o que você veio fazer aqui hoje? Pergunta para ele. Isso. E se você sabe o que veio fazer, levante a mão lá em cima agora, lá em cima. Abre a boca e começa a jogar lenha nessa fogueira agora. Isso. Joga lenha nessa fogueira agora. O fogo de Deus,
ele não muda quem eu sou. Porque tem gente que quando ainda era cooperador, marchava, corria, falava em línguas estranhas, entregava a profecia, entrava no mistério, aí foi subindo. Aí conforme foi subindo, disse assim: eu me amadureci. Então não vou dar mais glória a Deus, não vou falar mais em línguas, vou ficar aqui no meu cantinho mesmo, porque eu tenho um cargo, eu tenho uma patente agora. E se eu entrar nesse negócio aí, vão dizer: olha lá, é pastor e está correndo. Aleluia. É missionário, está marchando. Não, esse negócio aí está errado. Aleluia. Só que o fogo de Deus não muda quem eu sou. A Bíblia diz que Deus se manifestou no meio de uma sarça, de uma. Aí a Bíblia diz assim, para você pegar, e nós concluímos. A Bíblia diz assim, ó, que o fogo pegava e não te consumia. Essa tradução que a gente tem aqui da Bíblia é o xerox da xerox do xerox. A tradução mais original diz assim, ó: e o fogo pegava, mas não mudava o teu aspecto. Pastor, não estou entendendo. O fogo de Deus não muda quem eu sou. Pergunta para o irmão que está do teu lado e diga para ele assim, ó: você ainda é o mesmo. É o mesmo que sentiu fogo e às vezes dá vontade de correr no culto. É o mesmo que sentiu fogo e às vezes dá vontade de falar em línguas estranhas, de levantar a mão, de adorar. Porque tem gente que conforme vai amadurecendo, vai mudando. Mas mesmo que você amadureça, o que não pode mudar é a essência de Deus na tua vida. O fogo precisa continuar queimando. Não adianta ter cargo e não tem fogo. Não adianta ser empresário e não ter fogo. Deus não está atrás do teu dinheiro. Deus está atrás da tua vida, de você. Ele não quer saber se você é pastor, se você é bispo, com todo respeito. Ele quer saber se ainda tem chama aí dentro, se ainda tem fogo aí dentro. Pergunta para alguém que está do teu lado: tem fogo aí? Pergunta para ele: tem fogo ainda aí? Ou você mudou? Ou você mudou? Pastor, melhora. Daniel foi convocado lá na Babilônia, porque macumbeiros, adivinhos, feiticeiros não conseguiram adivinhar o que Deus havia escrito na parede. Porque Belzazar tocou nos vasos de Deus. Quando Daniel chegou, olha a pergunta que Belzazar vai fazer para ele: você ainda é o mesmo? Ó Daniel, para vocês saberem que eu ainda sou o mesmo, eu não vou me contaminar e nem comer dos seus manjares. Eu estou na Babilônia, mas continuo crente. Não é porque eu me tornei presidente que significa que eu perdi minha unção. Tem uma chama que ainda queima aqui dentro de mim. Tem um fogo que ainda queima aqui. Como eu sinto Deus. Faz quanto tempo que você não sente mais a presença de Deus? Faz quanto tempo que você não fala mais em línguas estranhas? Faz quanto tempo que você não entra mais no mistério de Deus? Já parou para perceber? Faz quanto tempo que Deus não te usa mais em profecia? Será que o que mudou foi o fogo de Deus? Ou quem mudou foi você? O Deus que operava no passado continua operando até o dia de hoje. E eu posso falar, se depender de mim aqui hoje, e tiver pelo menos mais 3 crentes pentecostal comigo, Deus vai acender uma fogueira aqui nesse lugar. Tem alguém comigo para dar glória? Tem alguém comigo para adorar? Eu sinto que Deus vai renovar a vida de alguém. Faz tempo que Jesus quer te pegar e é hoje. Faz tempo que Jesus quer te encher e é hoje. Oh, glória a Deus. Há uma labareda de fogo queimando aqui em cima. Como eu sinto a presença do Espírito Santo aqui.
Então a fogueira já estava acesa. Quando Paulo percebeu que os tripulantes só chegaram, sentaram e ficaram se aquecendo no fogo que já estava pronto, Paulo olhou aquilo com tanto olhar de desgosto e disse assim: peraí, se eu chegar, sentar e ficar só se aquecendo nessa fogueira que já está pronta, vai chegar uma hora que essa fogueira vai apagar. Então eu preciso mostrar para eles que eu sou exemplo. Então, enquanto ele está sentado, eu vou buscar lenha para atacar nesse fogo. Posso falar? Se fosse depender de gente que vem, senta e fica de braço cruzado só vendo a fogueira pegar, já era para essa fogueira ter se apagado faz tempo. Se fosse depender de gente que vem aqui e só fica de braço cruzado, olhando para essa fogueira dessa obra pegar, já era para ter acabado faz tempo. Ainda bem que nessa obra ainda tem Paulo, que enquanto ele vê todo mundo sentado só se aquecendo, ele entende que tem uma fogueira que está pegando fogo, e só continua pegando fogo por causa deles. Fala para alguém que está do teu lado assim, ó: essa fogueira só não se apagou por causa de você. Isso, porque se fosse depender de algumas pessoas, já era para ter se apagado, ó, já há dias. O diabo só não destruiu a tua casa por causa de você, porque se fosse depender de gente que só fica olhando o diabo soprar vento, o diabo agir, o diabo colocar vício, já era para ter acabado, já era para ter destruído. Mas ainda bem que tem você, Paulo, que mesmo que o diabo se levante e fique olhando um monte de gente só esperando dar errado para dizer eu não falei, você ainda tem coragem de buscar lenha. Eu tô vendo alguém aqui, ó. Você ainda tem coragem de buscar lenha. Não cruza os braços vendo a tua casa destruída. Não cruza os braços vendo o diabo destruir algumas coisas da tua empresa. Para de querer achar que tudo é normal. Para de ver o negócio diminuindo e dizendo assim: é fim de ano, é assim mesmo. Tem uma fogueira que depende da tua lenha, meu filho. Talvez a fogueira aqui é a tua empresa, é a tua família. A fogueira aqui é o teu ministério. Se você ficar só de braço cruzado, vendo fogo apagando, vai chegar uma hora que vai apagar de vez. Mas se você tiver coragem de buscar lenha, te prepare, o diabo não vai ter vez com você. Não vá! Quem pode abrir a boca para adorar? Quem pode abrir a boca para dar glória? Isso, levanta a mão. Há uma graça aqui. Urabacandarabachandará. Urabacandarabahaya. Há uma presença aqui. O diabo não vai destruir a tua casa. O diabo não vai destruir a tua família. O diabo não vai destruir os teus negócios. A fogueira vai continuar acesa. Pega na mão de alguém, pega na mão de alguém. Olha para essa pessoa e diga para ela: se você não melhorar esse glória, eu vou sair de perto de você. Fala. Se você não dá glória direito, dá só um pouquinho de retorno, eu vou trocar de lugar. Cadê você que trouxe lenha aqui? Só um pouquinho mesmo. Já estou concluindo. A fogueira não pode apagar. Olha o tanto de tempo que você demorou para acender esse negócio, para buscar madeira. Olha o tanto de preço que você pagou para acender isso aí. Vai deixar pagar agora? Vai deixar pagar agora? Olhe para mim, concluo. Aí o texto diz assim, ó: e Paulo foi buscar lenha.
E de repente, enquanto ele busca lenha, saiu uma víbora do meio dos gravetos e acometeu a tua mão. Eu fiz uma pergunta para Deus, disse: Deus, por que a víbora não atacou quem estava parado? Apóstolo, ela tinha 1001 motivos para atacar quem estava parado. Sabe o que Deus falou para mim? Víbora não ataca quem está parado. Víbora só ataca quem continua em constante movimento. E tem hora que você pergunta para Deus: Deus, por que eu sou tão perseguido? Eu sou tão atacado, eu sou tão invejado, sou tão caluniado. É porque se depender de você, a fogueira não apaga. Se depender de você, o diabo não destrói tua casa, não destrói tua família. Então continua, porque tem alguém que depende de você, tem alguém que precisa de você. Aí o texto diz, eu concluo, o texto diz: e quando a víbora ficou pendurada nas tuas mãos, eles disseram assim, ó: esse homem é um assassino, porque tendo escapado do mar, a justiça de Deus não te deixa viver. Sabe o que eles estão dizendo? Escapou do mar, escapou da tempestade, escapou do navio que se quebrou, mas não vai se escapar da cobra. Ah, se você não dá um pulo da cadeira agora, eu vou embora. Mas o Deus que te livrou do mar, o Deus que te livrou da tempestade, o Deus que te livrou do navio que se quebrou, é o mesmo Deus que vai te livrar do veneno dessa cobra. E esperavam 2 minutos, ver ele cair, morrer e inchar. Mas para vergonha do diabo, para você dar glória, Paulo não caiu. Não, vou pregar só para esse lado aqui que o glória está melhor. Mas se esse lado da glória eu prego também. Para vergonha do diabo, pastor Pedro Bonfim, Paulo não caiu, Paulo não morreu. Para de graça. E Paulo não inchou. Olha o texto. E esperavam, Wesley, há muito tempo. Posso falar? Tem gente que já dormiu, acordou, dormiu de novo, dormiu, acordou de novo, dormiu, acordou de novo. Tá só olhando para você, tá esperando ver você cair, ver você morrer e ver você inchar. Sabe o que o feiticeiro está fazendo? Está vindo até para os cultos. Sabe o que o macumbeiro está fazendo? Começou a te seguir e está vindo na mesma igreja que você vem. Por quê? Já matou boi, já matou galinha, já amarrou teu nome na boca do sapo. E eu posso falar: o boi morreu, a galinha morreu, o sapo está com a boca amarrada até hoje. E olha você aí de pé. Olha você aí de pé, de pé, de pé, de pé, de pé, de pé, de pé. Eu estou sentindo que uma labareda vai passar aqui. Recalamanchorabacandarábia, Urabacandarabasúria. Levante a mão mais alto que você pode. Eu profetizo que esse ano de 2026 que vai entrar, essas víboras que queriam ver você morrer, cair, inchar, elas vão ter que ver você de pé, dando glória, adorando a Deus. Pegue na mão de alguém que trouxe fogo para o culto. Pegue na mão de alguém que trouxe fogo para o culto. Vou explicar uma coisa. Quando você pega na mão de alguém que está pegando fogo, esse negócio de fogo pega. Esse negócio de fogo passa. Esse negócio de fogo transmite. É agora que a gente vai saber quem tem fogo na vida de verdade.
Se não tem fogo, já larga da mão. Isso. Porque a gente veio aqui para fazer esse lugar pegar fogo aqui hoje. Eu não saí da minha casa para dar resto. Eu saí da minha casa para dar o meu melhor. Quem tiver do lado do diabo não vai fazer. Mas quem veio pegar fogo aqui essa noite, levanta a mão do irmão que está do teu lado lá em cima. Sabe o que Paulo fez? Sacudiu a víbora no fogo. Isso. Feche os seus olhos agora, que a gente vai sacudir. Isso. Já começa sacudindo, já começa. Sacudir. Mas vai sacudindo falando em línguas estranhas. Isso. Vai sacudindo dando glória. Vai sacudindo, pisando na cabeça da serpente. Isso. Quem vai pisar comigo? Quem vai pisar? Pastor Pedro Bonfim, eu não vou só pisar hoje. Eu vou esmagar a cabeça da serpente aqui. Isso. Tem algum Paulo comigo? Tem algum Paulo comigo? Tem algum Paulo comigo? Feche os olhos agora. Há uma labareda de fogo passando aqui essa noite. E aonde tiver um adorador, Jesus vai começar a te tomar agora. Se as víboras estão te atacando, é sinal que você está no caminho certo. Se as víboras já se levantaram, é sinal que tem coisa boa vindo aí. O diabo pode até se levantar, mas toda ferramenta preparada contra ti não vai prosperar. Não vai prosperar. Não vai prosperar. Não vai prosperar. Recebe aqui, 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 aqui. Recebe mais. Jeová, Deus de vida, de vitória. Jeová, Deus de vida, de vitória. Jeová, vai mudar. Vai mudar a tua história hoje aqui. Levanta as duas mãos lá em cima e canta, vai. Quando Deus quer fazer, ninguém pode parar. Levanta a mão. Vai virar. Vai virar. A página da minha. Levanta a mão e canta, vai. Vai virar. Põe a mão no coração e diga: o fogo de Deus não vai se apagar na minha vida. Diga: eu vou voltar para casa hoje pegando fogo. Eu vou te dar um minuto só com Deus para me entregar o microfone para o apóstolo. Será que você ainda é o mesmo? Pensa aí pelo menos um minuto com o Espírito Santo, vai. Eu vou te dar um minuto pelo menos a voltar à primeira essência, ao primeiro amor, as primeiras línguas estranhas. Isso. Será que você ainda é o mesmo? Feche os olhos com a mão no coração e diga: Deus, acenda o teu fogo de novo na minha vida. Acenda o teu fogo de novo no meu casamento. Você não vai divorciar. Você não vai pedir as contas. Deus vai acender o fogo de novo.
Expressa para Deus tudo aquilo que você está sentindo. Agora é o momento. Expressa. Só que Deus te diz: tudo que eu queria era falar contigo, mas tempo para mim você não tem. A fogueira já até apagou. Tudo que eu queria era ser o teu amigo, mas até o meu espaço você preencheu também. Sabe por que você não sente mais a chama? Porque nunca mais conversamos na madrugada. E em soluço já não ouço mais a tua voz. Que saudade. Saudade das nossas conversas. E dos segredos que haviam entre nós. Foi por isso que eu fechei as portas. Travei as coisas, soprei o vento, quebrei até o navio. Sabe pra quê? Pra ver se você se lembrava de mim. Teu Instagram, teu Facebook, teu WhatsApp tá mais importante do que eu. Você passa mais tempo com eles do que comigo. Olha a gente chorando aqui, ó. Que saudade. Saudade de quando você era o mesmo, sem dinheiro mais o mesmo, sem cargo mais o mesmo, sem empresa mais o mesmo. Saudade de quando você era o mesmo. Volta, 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 volta. Eu vou falar até você entender. Volta, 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 volta. Volta, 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 volta. Volta! Oh. Levanta a mão e diga: eu recebo essa palavra. Que Deus te abençoe e te guarde. Que Ele te conceda paz. Que você venha ter força para enfrentar as víboras que aparecerão no teu caminho. Mas lembre sempre, não pare. Porque se tem uma fogueira acesa ainda, é por causa de você. Quem pode aplaudir Jesus por essa palavra? Olha aqui rapidinho.